fico muito agradecido com esse prêmio. De fato, isso aqui é resultado de muito trabalho, já são 16 anos de empresa, de muita dedicação, não só em retorno para a empresa, mas eu também trabalho como presidente do conselho de uma associação que tenta beneficiar o setor de uma maneira geral. Então, eu como pessoa física, não só como empresário, eu sempre quero que esse setor melhore cada dia mais. E a gente investe, de fato, bastante tempo nisso. E eu tenho uma grande emoção e um prazer de estar aqui, porque desde os primórdios do setor, no mercado livre de energia, eu trabalho nele. E eu tenho o prazer também de dizer que a gente ajudou a influenciar um pouco dos caminhos que esse setor vem tomando. Então, para mim é um prazer enorme isso aqui. 2018 vai ser um ano de muitas definições. A gente, durante esse mandato pós-Dilma, a gente teve a sorte de ter pessoas muito importantes, técnicos que entraram na EP, no Ministério, na própria ANEEL e na CCE, ONS também, que ajudam o setor a pensar de uma forma mais propícia ao mercado livre. A gente acredita que a competição, ou seja, o mercado livre, ele é uma solução para vários problemas que o próprio sistema tem hoje de energia. Mas vai ser um ano de grandes definições, né? Temos uma consulta pública, a CP33, que está na fase de implementação. Temos que ver se essa equipe do governo vai ter condição de implementar isso no ano eleitoral, um ano de mudança política. Temos algumas definições extremamente importantes para fazer, urgentes, como a solução do GSF para os geradores. Isso vem causando uma inadimplência no mercado de curto prazo. Então, para mim, essa é uma das grandes prioridades do setor. E temos também a benéfica e privatização da Eletrobras, que, se bem feita, se bem estruturada, pode ser muito positiva para o Brasil de uma forma geral.